Olá! O primeiro TV Projeção de 2015 traz a cobertura completa sobre um acontecimento histórico para os colégios Projeção. Na última quinta-feira, dia 5 de fevereiro, a bicampeã olímpica de vôlei e duas vezes a melhor jogadora do mundo na modalidade, Paula Pequeno, esteve em Taguatinga para lançar a parceria de sua escola de vôlei com a unidade. É o que você vai ver agora. O Colégio Projeção Taguatinga deu um passo histórico no dia 3 de dezembro do ano passado, no contexto da oferta de atividades esportivas aos seus alunos. A unidade celebrou parceria com a bicampeã olímpica de vôlei, Paula Pequeno. Paula Pequeno terá, a partir deste semestre, na unidade Taguatinga dos Colégios Projeção, uma escola de vôlei que leva seu nome. O termo de parceria foi assinado pela própria Paula, pelo presidente do Grupo Projeção, professor Oswaldo Senger, e pelo diretor do Colégio Projeção Taguatinga, professor Hildo Bortoli. A jogadora esteve novamente na unidade na última quinta-feira, dia 5 de fevereiro, para o lançamento oficial da parceria com o Colégio Projeção Taguatinga. O evento foi realizado no ginásio de esportes da unidade, que ficou lotado de alunos e professores. Na oportunidade, Paula mostrou como vai funcionar sua escola de vôlei dentro do Projeção. O sonho de uma atleta bicampeã olímpica fez nascer uma fórmula única de ensinar vôlei, conectando todos os aprendizados e experiências do esporte e da carreira de uma grande campeã para a vida. A tarefa reuniu um grupo de profissionais ligados ao voleibol, altamente qualificados e experientes em suas áreas. A Escola de Vôlei Paula Pequeno, do Colégio Projeção Taguatinga, é uma empresa idealizada por gente que é apaixonada pelo que faz. A proposta de ensino oferece ferramentas que têm como objetivo encontrar soluções aplicáveis e criativas no desenvolvimento das atividades e ensinamentos ligados ao voleibol. Eu acho que não só como uma grande campeã, eu também sou brasiliense, sempre tive esse sonho, né? Eu acho que é uma forma de difundir o esporte e de alimentar isso nas crianças, né? Eu, vindo com a bagagem que eu conquistei, isso acaba dando uma referência para as crianças, né? Elas entram no projeto sabendo que existe um ídolo, né? Existe uma disciplina, existe uma conduta a se seguir, né? Então eu tenho muito orgulho, sempre tive muito orgulho de saber que a cobrança seria grande, mas sempre me dispus a dar um exemplo, sempre me dispus a ser um exemplo para não só para quem viu, mas principalmente para essas crianças que vão vindo e criar novas expectativas de vida, né? Que é tudo que eu mais quero, que elas, no auge da sua adolescência, esteja sonhando em ser campeão, esteja almejando coisas que realmente possam modificar suas vidas. A gente sabe que Brasília é carente de ídolos, é uma cidade politizada, então a gente vem, tem o Arthur do basquete também, tem a mim, tem outros atletas de outros esportes, que tentam realmente abrir oportunidades para a gente descobrir novos atletas. Brasília sempre foi uma grande doadora de talentos, né? Mas nunca teve uma estrutura para manter os atletas de alto nível aqui dentro. Então, a gente realmente, a grande intenção é, a gente sabe que o projeto pode revelar, sim, grandes atletas para o futuro e, ao mesmo tempo, criar uma estrutura para que a gente possa fazer a carreira de cada um deles aqui dentro de Brasília antes de mandá-los para fora, caso seja necessário. Eu acho uma ótima oportunidade para o esporte crescer aqui dentro do colégio, porque precisava desse espaço aqui dentro para os alunos terem atividades extracurriculares aqui. Isso é muito bom para o colégio e para os alunos também. Sim, ter uma bicampeã olímpica aqui dentro de quadra vai ser uma das melhores coisas assim, para a gente, pelo fato dela estar passando experiência para a gente, algumas dicas também. Então, eu acho que isso vai ser fundamental, tanto para a gente quanto para ela também. Ah, eu acho maravilhoso. Eu estudei aqui, fiz vôlei 5 anos. E foi sempre muito difícil porque a gente não tinha um apoio, não tinha um treinador bem colocado. E agora que tem a Paula Pequena, eu acho que pode sair grandes campeões daqui também. Ah, eu acho que é uma realização de sonhos que pode ter aqui, né? É maravilhoso. Eu gostaria muito de ser jogadora de vôlei, mas também gostaria de fazer faculdade. Muita família apoia eu fazer vôlei, meus tios. Então, acho que seria uma conquista. Ah, é uma grande oportunidade estar participando com ela. E, assim, para crescer mais, porque tem muita gente interessada em vôlei que gosta. Eu mesma sou apaixonada por vôlei. Sempre acompanhei. O TV Projeção vai ficando por aqui e volta na semana que vem. Até lá!